trouxe o animal, para tomar um banho de mar, talvez seja a primeira cobra que está sendo registrada no mar. Inclusive essa camuflagem dela, a salamandra arco-íris da Caatinga, é um animal documentado, todo legalizado direitinho. Então a gente trouxe um animal também, se preocupando para trazer o animal um pouco também com o habitat do mar. Rapidez do animal no mar. Para quem acha que essas cobras não nadam, estão enganadas. A gente vai levar ela de novo. Primeira cobra que tira onda no